Pra dormir em pleno Rio de Janeiro, velho. Qual a chance, velho? 2 horas da manhã, mano. 2 horas da tarde. Bora que eu quero curtir a praia, pai. Go, my brother. Go to the beach. See women. Go, my brother. Tá morrendo, pai. Praia? Vai perder o sol, viado. Wake up, my brother. Porra, velho. Corredor, mano. Porra. I'm fucked, man. I'm never drinking again. Mano, ele tomou 3, mano. I had 4 drinks, man. 4 fucking. Yeah, 3 drinks, you only? See how drunk I get? 4. Through 2 drinks only? No. 3 or 4 at least. And it was enough to fuck me. You need a prayer card, bro. Yes, I do, actually. Yeah. No, I do. Today, I do. Ele concordou. Today, I do. Ele concordou. Bora, Akla. Se você não agilizar, o Chess vai ficar aí. This seat comes up. Let's get up. Ah, oh, give me fucking Goku power. Dormi, não, mano. Óbvio que você não dormiu, pai. Você... Não, bro. Do you remember the woman say that Akla is gay? Yeah, a lot of people say it. Some people said about you too. I was like, no, me? Homo, bro. Yeah. Oh my God. I was like, no homo, bro. Fucking homos, bro. Bora, pai. Curtiu a praia? Yes, sicut. Sicut, bro. Prayer card? Yes, please. Aí eu. Yes, please. Parece que é turista que vão pra Honolulu, Zé da Bahia. Hey, boy. Fuck, this is way too colorful. Mas precisa dar sunga, meu brother. What a sick car. I like it. Trouxe um pré-treino pros caras diferentes aí, eu possuído, velho. Do the dance, bro. Honolulu. Pai, cheira esse pré-treino, pai. Caralho, que é possesso. Is it too much? Cheiro bom, it's a little bit too much, isn't it? Esse é o pré-treino com sabor mais foda que eu tenho. No. It's good, bro. Good stuff. Nossa, tô chegando, agora caindo. Então é isso, galera. Vamos curtir a praia, vamos curtir o Hindu, né, mano? Hindu, eu acredito que é um rolezinho onde rola um eletrônicozinho e dá pra curtir a praia, né? Então a gente vai lá. Vamos no Hindu, pai. Hindu é um quiosquezinho onde toca o eletrônico. É? Mano, até você acredita que eu dormi indignado que no Rio de Janeiro, numa balada meio que em frente ao mar quase, não pode entrar de regata homem, pai. Acho que ali rolou foi um recalque, Zé. Nós meio que bugou o sistema, tá ligado? Very strong, bugou fucking little fanboy, bitch. Ele é teu fanboy. Ele é teu fanboy, bitch. Ele é meu fanboy? He follows me on Instagram, bro. Ele segue você? He follows me on Instagram. E falou mal do seu irmão, and say... como falar mal? Talking bad stuff. Talking bad stuff, this? Not good stuff at all. Yeah, bro. Porra, mas o Lestrona só falou dos vídeos. He follows me on Instagram, though. He follows me. Ele seguiu só porque a gente é. Hey, once a fanboy, always a fanboy. Bro. É igual você falou assessoria mesmo, velho. Não é possível, não. Tem gente criando esse vídeo dele lá. Então. Assessoria, galera. Tipo, a gente soltou que ia trazer o Ziz, o Chesso, e ele já soltou o vídeo do Ziz. Então, meio que, os caras vão estar no hype, vamos falar do cara. Mas até aí. Foda-se, nós não faz esse tipo de trabalho. Nós usamos os pré-treinos, fica maluco. Nós manda os caras sair sacado. E a galera curte. Expulsa nós. Nós mostra a verdade. O nosso é o único canal que mostra a verdade, velho. Mostra o Chest Braco, mano. Mano, ele pegando as moedas feias. Na boca. De batom. Esse é o canal que mostra tudo, pai. Então é isso. Partiu dar um rolezinho. You look like those stories are in Honolulu, Hawaii. You like a gringo? Essa vista aqui, mano. Imagina empinar um pipão aqui, fellas. Você é louco, mano. Nossa, mano. Olha lá o pipa ali. Tem um pipa ali, olha lá. Olha lá. Tem um lá embaixo. É aqui, mano. Vale de quebrada, hein, mano. Vidigal aí, ó. Pega a visão da visão. Pega a visão da visão, é foda, hein. Ó. Chama, pai.
a visão. Imagina, velho. A Hornet nossa aqui, pai. Comendo aí, obviamente, que eu não vou comer a batata, né? Ou sei lá, vou dar uma bitocada na batata. Farofinha também vou correr. Mano, mas aqui é caro, né? As paradas. Já gastei 200 conto aqui e nem vi, mano. Pagamos 60 pau pra entrar. Vamos ver quanto vai dar a comida, pô. Did you like the visit? Beautiful. Absolutely amazing. Só que é bonito. Amazing, é tipo, ah, surpreendente. Amazing. Amazing. Cante, bro. Pai, Copacabana, eu achei a academia do lado de Copacabana 24 horas, pai. Mentira. Qual é a chance dos caras treinar essa hora? So we have a choice. We either go to the club or we go train. The both? No. Pai, você veio lá de Sydney pra dormir aqui, pai. Rio de Janeiro. Último dia. Bora, pai. Eu acho que cante, meu brother. Siga na direção norte para a Avenida Grande Canal, tá ligado, Avenida Google Prefeito do Cídio Cardoso. Mano, não usem drogas. Bateu pra treino a menina, hein, velho? Seguinte, galera, tamo aqui no corredor, pega a visão da hora. 2:30 da manhã. Poxa, esquema aí, será que vai ter alguma coisa na Lapa essa hora? Mano, lá não para, velho. Você não tá entendendo. Então vamos ver qual é, né? Porque para. Nós viemos aqui pro Apoador. Então os caras meio estranhos, né? Mas até é pouca ideia, tchau, pra quem namora, né? É cotovelada pra tu quanto é lado. O Chess metendo o celular, metendo o gringo aí no meio da... O Uber tá bem, o Uber tá bem. Uber está bem, bro. Tá falando sozinho, tá na live ali, doidão. Meia hora bateu, mano. Pré-treino do Toguro bate, pra cara, é vivido aí, ó. Austrália, já foi pra pá de país. E pai, o Chess é viajado, né, pai? Ele tem alguns países, não tem? É, viaja uns países aí, mano. Viajou a Alemanha, Estados Unidos, Tailândia, viajou uns países. Viajou e veio, veio curtiu o pré-treino do Brasil, pai. Veio, sentiu o pré-treino do Toguro. Tamo aqui na Lapa, velho. Tá rolando um funkão de gringo, velho. Olha a música, antigona. Creu, creu. Os caras que bateu o pré-treino, hein? Uma pena o Brasil não ter suporte pra receber os gringos, velho. Uma pena, velho. Todas as viagens que eu fiz, os países estão preparados pra receber os turistas, velho. E aqui no Brasil, totalmente despreparado, velho. Isso é uma crítica aí que, sei lá, meu sonho é, sabe, trabalhar no marketing pra trazer os gringos pro Brasil, velho. É um ponto a se pensar, galera. Sempre pensei isso, velho. E dá pra trabalhar isso, mano. O Rio é muito bonito, maravilhoso, né? Uma pena não ter um tratamento legal pra receber a galera aí. Principalmente de outros países, né? Se não tem estrutura pra receber a galera de outro estado, em alguns pontos, né? Segurança, como outras paradas. Mas é isso. Tamo aqui na Lapa, os caras tá doidão ali, mano. Nós ia treinar, mas não achamos a academia 24 horas no Rio de Janeiro. Fomos até a Blue Fit, só que não é 24 horas. Marketing mentiroso, hein, Blue Fit. A academia tava fechada, 3 horas da manhã. Tamo aqui, já vou editar esse videozão pra vocês. E queria ter treinado. Fomos lá na ver o movimento à noite, domingão parado, Rio de Janeiro. E amanhã já volto pra São Paulo. Segunda-feira já volto pra São Paulo. Galera, eu ia perguntar, né, pra vocês mandarem um direct aí. Eu quero passar o final do ano. Eu não queria passar em casa, sabe? Se você tem alguma empresa aí de hotel fazenda, se você tem alguma empresa que faz viagens, né, que vende viagens no final do ano, se quiser fazer alguma parceria com a gente, ou se você tem uma casa aí, sei lá, legal pra passar o final do ano diferente aí. Né, em frente à praia, sei lá, Copacabana. Gostei do Rio, dava pra passar o final do ano aí, né? Sei lá, balneário, né? Quiser chamar a gente aí. Queria passar o final do ano numa parada diferente, né? Já que sempre passei com minha mãe. E ano passado passei em Portugal, mas não queria viajar pra fora do país, queria passar aqui mesmo. Dá um salve pra gente aí. Você que tem empresa de turismo, hotel fazenda, quer fazer algum trabalho, você que é
parceiro aí, correria, tem um AP aí, quer alugar também, chama nós no direct. Vai pedir, pai, comida? E agora? Fome. Ou marmita, né? Tem marmita, mas os caras querem comer algo diferente aí, vamos ver. 4h24 da madruga, tô finalizando o vídeo aí pra vocês. Horas antes aí de partir pra São Paulo, meu voo é 4 horas da tarde, tem 12 horas aí. Vou arrumar minhas coisas, vou dormir, vou descansar um pouco, arrumar minhas coisas. Olha o cigarro do Chesper. Não, já dei vários conselhos pra ele parar de fumar. Ele fuma quando ele tá um pouco acelerado, um pouco estressado, né? Foi isso aqui que matou minha mãe, velho. Né? Eu, particularmente, eu nunca fumei um cigarro, velho. Nunca fumei um cigarro. Nunca bolei um maço de maconha. Né? Uma vez eu tive uma experiência muito ruim com chocolate e maconha. Perdi 2 dias na Califórnia. Fiquei um dia dormindo, porque se eu ficasse em pé, eu vomitava, quase fui deportado, porque chamaram a ambulância, né? Porque meu amigo tava passando realmente mal, né? A maconha era brava, THC, não sei se o chocolate era brabo, né? Você que não conhece, na Califórnia é liberado, ele tinha lá uma carteirinha de fumar. Nós fomos até um estabelecimento, inclusive tem vídeo no meu canal aí. Eu acabei não gravando ou passando mal, gravaram passando mal, porque eram muitas imagens muito fortes. Né? Passei mal com chocolate e maconha, alterou meu estômago, sei lá. E o pior de tudo, que eu entrei numa brisa que eu tava, mano, vou ficar brisado e não vou sair dessa brisa, né? Eu não curto muito substância que me deixa leso, lerdo, tá ligado? Né? E isso nada contra, velho. Eu tenho grandes amigos de sucesso aí, amigos que vocês conhecem também, que eles fazem o uso, né? Os caras tá o tempo todo no uso da maconha, né? Inclusive influenciadores aí da maromba, velho, né? Atletas até mesmo, que tá o tempo todo alterado, sabe? Você vai trocar ideia com o cara tá... Mano, isso nada contra, né? Mas eu particularmente não curto, eu tenho até medo disso, sabe? Eu começar a fazer uso aí desse... não digo nem medicamento, né? O uso da maconha, né? A galera começa pra dormir, né? Aí já pula pra amanhã, antes já de acordar, pré-treino. Já tá fazendo igual a galera tá, fica o dia inteiro na brisa. Eu particularmente não curto, né? É uma opinião minha, né? É uma opinião que eu não curto, ficar brisado, né? O tempo todo aí, você ficar alterado. É, e eu creio que minhas ideias têm que fluir de mim mesmo, né? Eu só curto pré-treino, pré-treino eu curto. Então eu respeito quem fuma maconha, respeito quem se usa pré... Eita porra, viado! Pré-treino não, caraca, mano, barata, mano. Barata voadora. Então, galera, eu não tenho nada contra quem fuma maconha, não tenho nada contra quem fuma cigarro, só dou conselho pra, mano, parar, né, tanto a maconha quanto o cigarro. Ah, tô gurando maconha de boa, é good vibes. Ah, particularmente eu não curto, a opinião minha, acredito que altera um pouco o sistema aí. E eu perdi um amigo recentemente, né, ele não morreu, né, mas ele surtou, teve um surto psicótico, né, através de um skunk aí, possivelmente ele já tinha como é que pode dizer? Não sei falar como médico nem como psiquiatra, né? Mas ele já tinha uma disfunção no cérebro, né? Pra ter essas chances de entrar nesse processo aí de loucura, né? E ele fumava todo dia, usava droga de rave, misturou tudo, e o cara entrou em surto psicótico, né? Hoje ele anda meio doidão assim, ó. Meu amigo, não é amigão, né? Mas era meu amigo, né? Conhecido. Então hoje ele anda meio assim, ó. Aí do nada ele fica normal. Do nada fica batendo palma, né? Então, pode ser a maconha? Cara, eu não curto, não quero. É, né? Um conselho pra você também. Eu sei que é difícil sair dessa parada, né? É, tem amigos meus aí, né? Que os pais já pegaram e eles falaram que nunca mais ia usar, no outro dia tava usando. Então, se os pais não conseguiram tirar esse vício de alguém, quem sou eu, né? Pra tirar. E fuma quem quer, mano. Já era. Faz seu corre, eu faço o meu. Eu não curto. Não aconselho, e bola pra frente. Eu curto meu pré-treino, curto minhas brisas. Eu já tenho brisa demais, né? Já tenho problema demais. Quem sou eu pra aconselhar alguém? Mas é mais ou menos isso, galera. Fuma quem quer, fuma, tô nem aí, né? Só acho que... não acho nada, senão a galera vai pegar no meu pé, né? Essa parada aí, né? Fuma quem quer, já era, zerou, mano. Não tem nenhum preconceito. Se você é gay ou não, nenhum preconceito. Leva, togura é good vibes. Você é louco. Então é isso, tô finalizando o vídeo. Ideia legal pra vocês aí. Tamo junto e não fumem, fãs. Conselho de amigo. O problema agora é a narguilha, né? A galera tá no... Caralho, 4 minutos, tô grudando conselho, né? Caralho, tô igual o pastor. O problema agora é o narguilha, né? Narguilha.
nas tabacarias. Muitas vezes você me vê nas tabacarias aí, mano, meramente uma vez ou outra eu dou uma baforada e solto e eu não vejo brisa, eu não curto, mano. Eu não curto, mas isso zoou o pulmão, Falso. De um jeito, a vape não zoa, a vape, porra, zoa, mano. Tava pesquisando um pouquinho no YouTube aí. Tem como, mano, tá fumaça no seu pulmão, velho. Não tem como não zoar. Ah, é fumaça, é ar, é vapor, passa na água, mano. Eu não curto. Minha mãe teve, eu tive experiência muito ruim com a minha mãe. Ela ficou 50 dias na cama por causa do pulmão, velho. Um órgão importante. Ela sem ar, sem água. E foi uma experiência muito ruim, eu não quero isso pra minha vida não, velho. Eu já tenho um problema muito grande, que é escarro. É, eu fico escarrando, tenho rinite, né? Da uma vez ou outra eu entra rinite, eu tenho que ficar. Ah, eu já tenho que ver isso aí do pulmão, imagina eu ficar fumando. Então, uma advertência aí pra galera, né? Não fumem, não use drogas, use hormônios, não. Não quero aconselhar ninguém, não. Cada um faz o que é da vida, fellas. Tamo junto, partiu, São Paulo, arrumar as coisas, tá uma bagunça. E é nóis, fellas, tamo junto.